Pirareca bambu é uma planta popularmente cultivada tanto em ambientes internos quanto externos. Ela possui folhas finas e arqueadas de cor verde brilhante, que adicionam um toque elegante a qualquer espaço. Além de sua beleza estética, a areca bambutê também é apreciada por sua capacidade de purificar o ar e aumentar a umidade, com cuidados adequados, como rega regular e luz indireta. Essa planta pode prosperar e trazer um charme tropical ao ambiente.